Fala galera, beleza? Mais vezes aqui. Então galera, eu vou estar aqui gravando um vídeo falando como que é o leite para intolerantes, lactose, tá? Aqui é o Mega Fala, beleza? Então assim, galera, eu faz tempo que queria gravar um vídeo assim. E assim, eu acho que muita pessoa tem dificuldades a achar um leite para quem tem intolerância à lactose. E eu não sei se vocês já viram esse leite, eu vou estar explicando como que ele é. Esse aqui também, ele é muito bom, tá? Porque esse aqui, ele é muito bom. Além dele ter vitamina, galera, esse aqui é leite de amêndoas, tá? E além dele ter vitamina, ele faz muito bem pra saúde. E ele não tem lactose. Agora esse aqui, galera, assim, tem um porém esse leite aqui. Tem uma coisinha a mais. Mano, assim, vocês, se eu falar agora, acho que vocês não vão entender muito. O que tem nesse leite aqui? Vamos começar. Esse leite aqui é leite de vaca, normal, tá? Daí, esse aqui é para intolerantes à lactose, galera. Então, só tem esse. E além de ser barato, ele é 900 ml só de leite. Vem 900 ml. Mas é melhor do que você comprar, galera, esse aqui. Quer ver? Vou estar mostrando. Galera, melhor que você estar comprando esse aqui. Esse aqui, ele é zero lactose. Só que ele é 5 mil ienes, eu acho. Uma lata dessa. Isso aqui é mais para criança. Mas para quem não tem opção e só... Acho que só deve ter achado esse. É bem caro, né? Esse aqui é tipo leite ninho, né? Mas é pra criança e é zero lactose. Esse aqui é bom, né? Mas esse aqui é mais barato, galera. Mas sabe o que é ruim? Só uma coisinha só que é ruim nesse leite aqui. A intolerância à lactose. Que ele é 80%, galera. É livre de lactose. Calma, não fecha o vídeo. Deixa eu explicar. É melhor você, galera, comprar esse leite do que você tá tomando normal, sabe? O leite normal aí da casa. O leite normal, assim, os leites, né? Que é o normal, né? Tem em todo lugar, claro. Eu acho que você deve estar, assim, deve estar evitando de tomar leite, porque você nem deve estar achando nenhum tipo de leite para você que tem intolerância à lactose. Isso, tipo, esse aqui, galera, ele é muito bom, que para mim resolveu, que eu tenho intolerância à lactose, tá ligado? E isso aqui é 80%. E não dá dor de barriga, velho. Não dá dor de barriga em mim. Porque vocês estão ligados que quando você toma muito leite, né? E você tem intolerância à lactose, come chocolate, pode dar uma diarreia, né? Se você comer muito, né? Pra mim, que a minha intolerância à lactose depende do nível, né? Das pessoas. O meu nível, assim, não é muito alto. O meu é mais ou menos, tá? Acho que diminuiu também pra cá. É um pouco. Porque às vezes eu tomo muito leite e não passo mal. Depende, tá? Mas esse aqui já resolve muito. Porque esse aqui é 80% livre de lactose, sabe? Então, esse aqui é melhor do que se tomar o leite de vaca normal, que é puro, né? Que é lactose puro. Agora, esse aqui é 80% livre, que é quase sem lactose, quase. Mas, galera, fazer o quê? Só tem esse tipo de leite. Ou se você não quiser, galera, comprar um desses, se você tem medo, se você tem uma tolerância à lactose muito ruim. Que assim, depende da pessoa. Tem pessoa que qualquer coisinha que você come já passa mal. Eu não sou assim. É, acho que é poucas pessoas que são assim. Que o nível da intolerância à lactose deles são muito alto. Que assim, é tipo a minha avó. Tipo assim, vai, come um queijo, só um pouquinho de nada já passa mal, entendeu? Mas eu já não sou assim. Eu tenho que tomar muita coisa para passar mal. Então pra mim isso aqui já resolve. Mas se você não resolver comprar desse, que é melhor que nada e é mais barato. Então você compra um desse aqui, tá? O que que isso aqui? Isso aqui, ele é 0% zero lactose, mas não é de vaca, tá ligado? Então assim, o que que muda nesse leite pra esse? Esse aqui é tipo leite normal, que você toma, entendeu? É um leite comum, só que é quase zero lactose, né? Agora esse aqui, ele não tem lactose, porque não é da vaca o leite. Porque ele é de amêndoas, né? Tem outro tipo de leite, tem leite de soja. Mas leite de soja não faz muito bem, né? Para homem também. E fala que ele reverte sei lá, o sexo, alguma coisa assim. É o corpo só. Eu não sei, mas ele faz mal pro corpo. Agora esse aqui é de amêndoas. Ele é bom, muito bom. Só que assim, não, ele é bom para tomar, né? Mas o gosto, galera, o gosto não é assim, ele é meio amargo, tá? Ele é meio amargo, galera. Quando você vai tomar com café, ele é ruim, sabe? Se você gosta de tomar com café,
o leite, recomendo você comprar esse então. Porque assim, eu só tomo no café esse leite aqui, eu não fico tomando em copão, depende, tá? Mas esse aqui, ele é bom pra você colocar em vitaminas, galera. Se você gosta de fazer whey, sabe, shake, então eu coloco esse aqui. O gosto não muda, o gosto fica gostoso, gente. Assim, o gosto do shake não muda nada. Esse leite aqui, se você gosta de colocar no mingau, sabe, se você gosta de comer mingau, tomar vitaminas, shake, tá? Então, isso aqui, ele é bom, galera. Porque, pra misturar, né? Ele não deixa ruim. Só no café que ele vai ficar ruim, entendeu? É, com Nescau também não sei se é muito bom. Eu já tomei com Nescau, fica mais ou menos, tá? Mas sei por quê? Porque o leite de amêndoas é um gosto diferente do que de vaca. Eu já acostumei também a tomar com ele, só que eu prefiro tomar com esse. Porque quando você coloca no café, muda, velho. Isso aqui fica horrível tomar com café. Então não dá. Mas quando eu vou tomar whey, eu sempre boto isso aqui. Porque, nossa, gostoso demais tomar whey com isso aqui. Então, daí se você não quer correr risco e tomar esse aqui, porque é 80% livre de lactose, então compra esse aqui, que ele é 100% livre mesmo, tá? Esse aqui não é 80%, é 100%, porque lactose só vem da vaca, tá ligado? Então, isso aqui, ele é leite de amêndoas, não vai ter problema se você tomar, se você tem intolerância à lactose, tá? Tem leite de soja também, mas esse aqui é bem melhor você tomar, beleza? Porque ele é bom, mas no Brasil, né, não é pra... Ó, galera, esse vídeo é pra quem tá no Japão, tá? Agora esse aqui... Ó, e esse aqui, galera, é mais pra criança, tá? Se você tem um bebê aí, não sei, tem uma criança, e ela só toma leite normal e você não quer correr risco em dar um leite 80% livre de lactose, então você tem que comprar só esse aqui, então, infelizmente, porque assim... Esse aqui, ele é bem caro, mano. Muito caro. E além de ser 0% lactose, tá bom? Agora, esse aqui, como falei, é mais barato. É tipo quase o mesmo preço. Não, esse aqui acho que é 140. Esse aqui é 200 e pouco. Eu acho. Eu coloco aí na tela. Então, ele tem muita vitamina também. É bom você dar pras crianças também, se você tem aí um filho. Por assim. Ó, tem vitamina E. Vamos ver. Tem ferro, se eu não me engano. Se você tem... É, e tem o light, tá? Ainda tem o light disso aqui. Isso aqui não é o light. A versão light, ele é branco. Ele é meio rosado, tá? E o marrom é o normal. Dessa marca, né? Daí, esse aqui tem 64 calorias. 64 calorias, eu não sei quantos. Acho que por 200 ml. É 64 calorias. Agora o outro era... Eu acho que era 30 calorias. Entendeu? Era 20, não, acho que era 20 e poucos calorias, o light. Você viu, o light é bem melhor. Não, acho que era 40 calorias. Agora esse aqui é 64 calorias, tá ligado? Aqui, ó, aqui que eu tô vendo, cacau, ó lá, K-C-A-L. Então, o light é bem melhor ainda, né? O light é meio amargo, quase a mesma coisa, mas esse aqui é bem mais gostoso que o light. Mas, assim, não muda quase nada, assim, se você querer colocar na vitamina, não vai mudar muito, tá ligado? Então, se você quer viver mais saudável, então só toma esse aqui. Se você quer ficar só... Se você tá malhando, alguma coisa assim, toma esse aqui, tá bom? Bota na sua vitamina. Então, é isso, galera. E, galera, o whey, galera. Eu já vou falar aqui do whey. O whey, assim, que eu tô tomando, vou colocar a foto, tá? É isso aí. Ele não tem problema se tomar, galera. Porque, assim, ele tem a lactase no ingrediente. Então, assim, a lactase não deixa você passar mal. Assim, ele é bom pra quem tem intolerância à lactose. Então, a lactase, ele ajuda a digerir o leite. Daí, eu tomo o whey normal, galera. Porque o whey, ele já foi feito pra nós também. Que tem intolerância à lactose. Então, galera, é isso. Obrigado, Chido. Espero que tenha esclarecido aqui tudo, tá? As dúvidas de comprar o seu leite, tá bom? E é isso, galera, quis fazer um vídeo assim. Eu posso fazer vídeo de outra coisa aqui do Japão, que é bom também estar esclarecendo as dúvidas. Aí, comenta aí qual dúvida se você tiver. Pergunta aí alguma, se tem alguma coisa. Se tem alguma coisa que você quer perguntar, pergunta no comentário, beleza? E deixa seu like, se for no canal, se for novo também. Que no Mega Fala, falando de coisas do que tá acontecendo e coisas do Japão, vlog. É isso, obrigado, Chido, falo até a próxima aí. E tchau!